Bom, turma, como eu costumo fazer, né, no começo do ano e mais principalmente no fim do ano, mas esse meio do ano aqui também estou fazendo, eu me desfaço de algumas coisas, né, alguns equipamentos que não me agradam mais, né, não tenho mais interesse. Assim como eu jogo bastante coisa fora, alguns catos que não tem mais utilidade, que eu costumo fazer assim, não usei em 6 meses. Eu tenho que avaliar, né, se eu vou continuar ou não. Às vezes pode ser que eu continue, pode ser que eu dê mais uma chance ou não, né? Mas enfim, esse vídeo aqui é pra isso. Pra algumas coisas que eu tô doando, algumas coisas que eu tô vendendo. Esse daqui, por exemplo, essa TV aqui, é uma TV que eu estou vendendo. Vou vender essa TV. Eu tô vendendo ela, vou pedir 150. Tem um vídeo dela no canal do que foi feito. Deixa eu ver, eu liguei um transmissor ali. Bom, galera, o videocassete lá não tá ajudando. O que que eu vou fazer? Eu vou testar o áudio aqui e vou ligar depois o computador para ligar o vídeo. Só que o computador não consigo ligar o áudio porque não tem como ligar um plug RCA, né, no meu conversor. Vejamos o que está passando por aí. Mas o áudio tá funcionando normal. Aqui ele tá balançando porque o videocassete tá uma porcaria lá, ele tá, deve estar tá sujo. Mas a gente testou o áudio, certo? Você escolhe um filme que gostaria de assistir. Assim, essa televisão ela foi revisada já faz bastante tempo. Já tem um bom tempo que eu revisei essa TV. Então eu não sei qual que é o estado que ela tá atual. Ela vai assim no estado, tá? Deixa eu ligar o Ah, eu computador liguei aqui. então Aqui só a imagem, né? Aqui no meu transmissor, que no transmissor. Ele é a entrada. O áudio dele é a entrada P2 macho. Eu precisaria de um P2 fêmea, eu não tenho um. P2, um RCA macho. Eu não tenho um P2 RCA fêmea, eu só tenho um P2 RCA macho. E aí não vai dar certo, né? Mas tá aí, ó. O som a gente testou, a imagem tá aí. O tubo tá completamente. Tá em perfeitas condições. Não tem nada, nada, nada de embaçado. As cores também estão muito boas. O controle tá muito pouco ruidoso, ó. Só pra quem é mais rigoroso, né, nessas questões, mas ele tá funcionando, não tá dando aqueles. Ó, esse aqui é o do cor tá ótimo. Contraste também tá ótimo, tá excelente. Só o brilho que de vez em quando ele dá uma raspadinha. Contraste, né, mas não é. Só se for muito xiita, tá vendo? Muito rigoroso. Agora, um outro detalhe, uns detalhes que eu quero mostrar aqui, ó. O LEDzinho ele não tá acendendo. Ele até tem um LED aqui, mas tá muito fraco. A serigrafia aqui do liga-desliga tá ruim. Os outros estão bons, estão legais. Esse daqui ali tá solto aqui em cima. Deixa eu ver se eu consigo tirar assim, ó. Aqui, ó. Bem mais fácil. Tá vendo, ó? Tá quebrado aqui em cima. Mas aqui tá legal. Então tem que deixar ele aqui. Aqui tá funcionando direitinho. Aqui tem um desses aqui que tá quebrado, um desgrampinho. E a antena, que originalmente não tem. Acredito que não. Não tem não. E esse aqui a antena tá quebrada, precisaria substituir, né? Pra deixar ela perfeitinha. Aqui tá ok, ó. Selinho aqui atrás. Não tem nada de quebrado. Além disso aqui, né? E aqui do lado tem uma cicatriz aqui, ó. Mas de resto ela tá ok. Ela tá um pouquinho amarela, né? Tá razoavelmente amarela. Não tá muito pouco amarela, não. Opa, desliguei aqui a TV. Então, precisa atentar esses pequenos problemas. Mas uma TV dessa aqui você não acha por menos de 200, 200, 250. Mesmo em estado ruim. Talvez você consiga achar até por 150, mas é bem difícil. Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar aquelas barras. Aqui, ó.
Branco e preto. O tubo tá em muito bom estado, tá vendo, ó? Branco tá legal. O vermelho também não tá confundindo com o verde. O ciano tá bem, bem forte, bem marcado. Então é isso aí. Tem vídeo dessa TV no canal, vocês podem dar uma olhada, nem lembro mais o que eu fiz, que faz tanto tempo. E tá aí. Então, 150, mas tem que vir buscar, tá, turma? Eu tenho algumas peças aí para doação, vou continuar fazendo o vídeo, Bom, então. essa impressora aqui também tá para doação. Infelizmente não consegui doar. Eu fiz uma. Já fiz outros vídeos, já tentei doar, né? Mas essa aqui é a última vez. Se não der certo, infelizmente eu vou jogar fora mesmo. Tenho a fonte dela. Eu não liguei ela para ver se tá funcionando. Eu tenho um cartucho aqui, mas com certeza não tá funcionando mais. Então, tem. Bom, tem esse DVD aqui, mas esse DVD eu acho que não tá nem funcionando direito, porque eu parei de usar ele exatamente por causa disso. Mas de repente, se tiver alguém que precisa aqui usar esses conectores aqui, eu não tô interessado não. Mas esse aqui não tá bom não, esse aqui tá meio zoado. E tem esse aqui que também só tem a. Só esse console aqui, né? Britannia Image, é aquele que tem videogame dentro da memória, só que não tem os controles dele, né? Eu não consegui testar com DVD, porque eu simplesmente não tenho DVD. Mas a questão de CD de áudio, ele tá funcionando. O outro DVD também tá ligando, né? Aqui é o load. CD ele roda. CD ele roda. Tá abrindo normal. Sem dificuldades. Mas eu não sei quanto é o DVD. Bom, não sei, né? Se interessa por alguém, os botões. De repente ganhou. Desse aqui eu acredito até que esteja bom. Apesar de ser um Britânia, né? Britânia não é lá grande coisa. Tem esses conectores aqui também. Pode ser que internamente interesse para alguém alguma coisa aqui. Mas pra mim. Eu peguei esse DVD aqui porque eu ia ficar com ele, né? Pra testar as minhas coisas lá, mas como eu não tenho DVD, então eu tô usando o computador mesmo. Não vou usar mais DVD pra testar, não. Vou usar da computador. Tá aí, tem acho que mais algumas coisas. Eu vou ver, vou selecionar e. Assim, né? Eu também tenho essa Epson aqui, ó. LX 810, é uma impressora matricial. Tá incompleta. Não tem aquelas gradinhas, né, de translúcidas que tem aqui. Não tem aqui o. Eu até tenho um. Eu preciso procurar. Talvez dê pra adaptar. Não sei se é dela ou não era. Tem a. Pra puxar o papel, né? Mas dá pra usar ela sem assim, essa parte também, ó. Ela tá bem suja, porque esse aqui é um projeto que eu ia fazer também, né? Desse de computação mais antiga, né? Que eu tô desistindo por enquanto. Quem sabe aí em alguns anos. Pra prender papel, né? Acho que é pra isso. E ela funciona, ela tava funcionando. Só que, de uns tempos pra cá, eu liguei ela tá dando uma. Ela não tá indo direito não, ela não tá. Antes ela tava imprimindo, mas ela não tá mais. Como é que faz mesmo? Ela dá um erro. Acho que tem que ligar apertando esse botão aqui de online ou ele NLK, deixa eu ver. Ah, é porque tá sem o papel, não tem jeito. Aí, tá vendo? Agora deu. Acho que é esses dois aqui, ó. Draft e NLK aqui. Agora tá imprimindo. Travou já. Thank you.
Agora ela não para mais. Agora deu mensagem de erro. Tá vendo? Ela tá travando, ela tá, chega até a imprimir, mas ela... Acho que é alguma coisa de... lubrificação. Mas aqui, também, né? Tem isso aqui, ó. Essa carcaça de sânio. Eu acho que tem alguma escrita aqui em cima, que essa aqui não tem. A portinha tá ok. Esse daqui também, essas coisas tudo eu vou jogar fora. Eu vou esperar até aí o final de setembro. Esse vídeo aqui deve estar saindo mais ou menos na metade de setembro. E eu vou jogar fora sem dó, cara. Se alguém quiser, esteja à vontade. Ó, esse aqui ele tem as inscrições de papel aqui dentro. Isso aqui já tá malhando comigo. Tem essa carcaça. Ela tá faltando esse pedacinho. Ela tá um pouco enferrujada por dentro, mas não tá furado. Em cima também tem alguma coisa. E tá faltando um pezinho aqui, ó. Um desses pezinhos. Só que dá pra recuperar, né? As que eu tenho aí eu fiz uma recuperação. Também tava nesse estado. Faz um lixamento e uma pintura. Os cantinhos aqui estão quebrados. Essa colorada aqui também eu não vou mais montar ela não. Mas eu sei que ela... A última vez que eu liguei ela tava funcionando. Ela tava com problema só no vertical. Então, pode ser até que ela esteja recuperável. Acho que tá faltando... Eu já não sei mais onde que estão os parafusos nados aqui. Já tem alguma coisa perto de 10 anos aí já. Que eu tô com ela desmontada aí. Ó, tem faltando um potenciômetro. Demais, eu acho que não falta nada. Só isso aí, pelo que eu me lembre. Porque ela tava com problema nesse volume... Potenciômetro esse aqui é de volume. Tava muito ruim. Mas tá aí, tá? É mais pra peça, né? Esse flyback aqui tá bom. E eu tô doando isso aqui, tá? Doação. Transistor também tá bom. Era vertical o problema da TV. Eu lembro muito bem. Problema de vertical. E aí no fim eu acabei encostando ela por causa desse potenciômetro. Eu não tava achando na época. Eu cheguei a achar esse potenciômetro depois, mas não sei por que eu não montei. Nem sei mais onde foi parar esse potenciômetro. Eu sei que eu tô... O tubo eu acho que tá bom também, viu? Eu tenho a impressão que isso tá bom. Ai, caceta, né? Quase que eu me espeto a mão aqui. Ó, tubinho da Ibrap. Eu tenho uns 80%, né? Uns 90% de certeza que tá bom esse tubo aí. Tem alcinha, às vezes você precisa da alcinha, né? Eu não vou prometer, mas eu acho que... Ah, não, acho que a antena... Acho que não tenho, acho que não, não tenho, não. A antena que eu tinha era da outra colorada que eu já vendi. Eu tinha uma outra colorada também que eu acabei me vendendo, não... Eu não gostei do circuito dessas colorado não, cara. Muito... É muito frágil, né? Muito simples. É uma TV muito bonita, eu queria colecionar elas. Tem quatro cores, né? Verde, preta, bege e vermelha. Mas não dá, não. Bobininha do horizontal. Mas tá aí. Tem ainda mais algumas coisas aí pra mostrar, tá, turma? E é tudo assim. Ainda tem essas duas placas aqui, mas ó, elas estão com socket estourado, tá? Então, faço a menor ideia da condição dela. Quer dizer, funcionando ela não tá, né? Mas eu quero dizer, não sei se tem alguma outra coisa aqui ruim. Provavelmente tem, né? Sempre considero essa possibilidade. Tem essa outra também, ó. Também tá com socket todo destruído. Eu peguei essas placas aqui porque eu ia começar a treinar alguma coisa de computação, mas, cara, deixar isso pra outra hora, não tô afim agora, não. Deixa pra outra hora. Tem alguma um selo aqui, ó. Se interessar pra alguém identificar a placa, eu tinha identificado essas placas, mas... Não sei mais que placa é essa. São todas placas bem fracas, né? Ruins. Mas eu ia usar mais pra tirar peça, pra fazer alguns testes, MOSFETs. Mas enfim, acho que eu não vou ficar com isso aí, não. Tem uma outra impressora aqui, ó. Só até o final do mês, tá, turma? Até dia 30 de setembro aí. Não vou ficar muito mais que isso, não. 30 de setembro é o limite. É uma impressora da Canon. Eu não tenho a fonte dela.
ou modelinho. Então, eu não sei se vai servir para alguém. Isso aqui foi, me doaram, fizeram uma doação e tal, mas na época eu tava tentando montar computadores antigos, né? Mexer mais computadores, eu no fim acabei desistindo. Eu tenho a impressão que essa impressora não tá funcionando, não. E também tem uma outra TV aqui, Agora ó. vou Deixa mostrar eu pegar ela aqui. assim, ó. É uma Telefunken. O tubo dela tá bom, que eu li. Ela tá funcionando, ela tá desligada, ela tá desmontada, ela vai desmontada. Eu sei que tem que guardar montado, né? Às vezes o pessoal fala, ah, tem que guardar montado, eu sei, mas é que essa TV aqui é minha. E, tipo, eu não tava muito interessado pra mexer nela, então ela acabou ficando meio que encostada, encostada, encostada. O problema dela era um problema de mau contato. Nem sei se ela tá completa, tá? É que eu tô fazendo como sucata. O problema dela é na placa, essa aqui, ó. Não, nessa, é essa aqui, ó. Tá vendo? Tá tudo gasto aqui, ó. Ela tá dando mau contato, consequentemente ela não tá sintonizando. Mas o tubo dela tá bom. E ela funciona, só que ela tá com esse mau contato aqui. Mas eu nem sei se. Não dá nem pra montar mais isso aqui, né? Então fica aí, ó. Uma televisãozinha, deixa eu ver se consigo pegar ela pela frente. Aqui, ó. Ela tá desmontada ali, eu não sei se eu tenho todas as partes mais, porque faz muitos anos. Faz anos que ela tá ali. E esse daqui também, ó. Esse monitor aqui, ó. O Cop Security, né? Eu ia usar também ele para alguns projetos e tal, mas acabou que eu desisti. É um monitor bom, ele não é ruim não. E tem áudio, mas acabei desistindo. Preciso me livrar de algumas coisas, porque tem coisa pra caramba. Há umas TVs ali, mas essas aqui estão na coleção por enquanto, né? Mas tá aí. Acho que é isso aí que eu tinha de ir pra doação, tá, turma? Bom. Se você tem esses tubos aqui, né? Se, de repente, se alguém aí do canal estiver precisando, eu acho que eu até fiz já o vídeo dela testando. No momento que eu tô mandando esse vídeo, acho que eu já testei esses tubos. Então, se precisar, aí o pessoal do canal também não tem problema não. E é isso aí, eu acho que por enquanto, se eu lembrar de mais alguma coisa, eu venho aí, mas eu acho que por enquanto é isso. Tem que vir retirar, tá, pessoal? E tem que ser até o final do mês, porque o final do mês aqui eu já até reatrasei, até atrasei pra fazer o. Ah, eu tenho mais uma Aqui ó, coisinha uma aqui, ó. Telefunken Polcolor 661, a parte de trás dela, tá? Ela tem um quebradinho aqui, ó. Mas de resto ela tá inteiro. Tá sujo, né? Porque isso aqui eu peguei de sucata também, tava abandonado na rua. E aí eu peguei. Eu ia fazer um projeto, mas a madeira tô completamente podre, vou até. Tá aqui embaixo, ó. E outra coisa também, se alguém tiver precisando de uma parte dela, da placa, de tudo, tá assim, ó. É só as placas, porque aqui é madeira, como é que tá? Cupim. É, você aperta aqui, ele abre. Ele abre e tá tô completamente oco. Então a madeira não serve pra mais nada. No máximo de molde aí, né? Modelo. Ó, tem muita coisa aqui estragada. Mas tem as placas, se alguém tiver uma TV dessa, quiser guardar as placas. Tem a placa do cinescópio e até o tubo. Mas eu não sei qual que é o estado desse tubo, não. Não sei se liga, se não liga, se tá gasto. Tem flyback. Não tem as válvulas, mas. Talvez eu até tenha elas aí guardadas, mas eu não lembro o modelo. Se alguém tiver o modelo, eu posso até doar aí as válvulas também. A fonte dela foi pro saco, tá? Eu joguei fora já. Porque tinha um rapaz aí que pegava reciclado, né? E a fonte dela pesava muito. Aí acabei dando pro cara. Mas ficou essas partes aí. Eu vou até o final do ano, vou me desfazer disso aqui. Eu só não me desfiz disso aqui porque tava servindo de mesa pra porcaria, né? Mas agora que eu tô limpando aqui a área, vamos desfazer isso aqui. Então, se alguém quiser qualquer parte dessas aqui, se interessar, né? Tem bobina, tem tudo aqui, ó. Tem as chavinhas. Nossa, esse aqui. Eu acho que não tem nada faltando, não. Tá tudo 100%. Era só a fonte problema.
Essa TV tinha uma gambiarra na fonte. Mas tá aí, eu acho que é isso aí, né, que eu tinha. Acho que eu não tenho mais nada de sucato que eu vou eliminar. E alguma coisinha aqui de Fico Forte, não paro de falar mais, né? Umas sucatinhas aqui que eu nem sabia mais que eu tinha. Essa aqui tá completinha, tá vendo? Eu não sei se tem a parte da frente. Tem essa aqui, ó. Eu tenho umas partes aí. Se alguém precisar, entra em contato aí. No e-mail, né? Vou deixar o e-mail aí embaixo. E é só vir buscar, ó. Essa aqui é com pezinho. De repente, se alguém quiser uma com pezinho, talvez até eu queira, viu? Essa com pezinho. Mas fica aí. Se ninguém quiser, eu vou guardar essa aqui. Porque talvez eu monte. Eu compre uma estragada. E monte uma com pezinho, ó. Que essas com pezinho é bem difícil. Geralmente que se acha com essa parte de trás, né? Tem mais ali, ó. Mas enfim. Se eu tiver mais alguma coisa aí, sim, eu faço um novo vídeo. Tá bom, turma? Então eu vou segurar essas coisas aqui até o final do mês aí, até o final de dezembro. Ah, desculpa aí, até o final de setembro. Então, se alguém precisar e se alguém quiser, entre em contato logo aí pra gente ver aí o que que a gente faz aí, como a gente combina. Tem que vir buscar, tá? Não dá pra enviar a televisão. Ainda DVD, essas coisas até dá pra gente organizar alguma coisa, mas acho que não vale a pena, porque esses DVD lá estão muito suspeitos. Agora, em questão da televisão, as televisões, ó, eu acredito, dessas televisões que eu tô mostrando, eu acredito que estejam em bom estado, se elas estão desmontadas, né, elas são sucatas, mas tubo. Eu sei que elas funcionam razoável. Tá bom, turma? Então, vou deixar o e-mail aqui na descrição e entre em contato. Valeu, turma. Valeu, obrigadão.